Qual é o animal que mais mata humanos no mundo? Leão? Não. Escorpião? Não. Tubarão? Também não. Cobra? Passou longe. O maior assassino do planeta não tem garras nem dentes gigantes, mas sim asas. O verdadeiro campeão de mortes é o mosquito. Esse minúsculo inseto transmite doenças mortais como a malária e a dengue, sendo responsável por tirar a vida de mais de 725 mil pessoas todos os anos. No ranking da sobrevivência, o menor bicho é o mais letal. Você acertou de primeira? Comenta aqui embaixo e segue o Top 60 Segundos.